O filme B surgiu na década de 30, derivado da Grande Depressão Econômica nos Estados Unidos, que afetou drasticamente na indústria cinematográfica. A partir daí, vários estúdios começaram a produzir filmes com baixo orçamento, muitas vezes em pequenos ou grandes estúdios, só que com atores ou diretores menos experientes. O intuito era aumentar a produção de filmes sem a necessidade de grandes investimentos e com a possibilidade de passar dois filmes em uma única sessão. Logicamente que esses pontos, consequentemente, afetavam no resultado final. Podemos considerar que os filmes trash são similares ao conceito dos filmes B. Digamos até que é um efeito deste segmento. Apesar dos filmes B não serem focados somente no terror, inúmeras produções foram feitas em cima deste gênero, e isso gerava muitos, mas muitos filmes com roteiros bem chulos, maquiagens e efeitos práticos bem ruins e atuações canastronas. A partir daí surgiu o tema do vídeo de hoje, onde iremos comentar um pouco para vocês. Nuclear waste. Transforming Little Melvin into a hideously deformed creature of superhuman size. Sejam todos muito bem-vindos a mais um Refúgio Cult, meus amigos. E como o Wilton narrou aí no início do vídeo, hoje a gente vai falar do que a gente gosta pra caramba. Tem gente que não gosta nem um pouco, que são os filmes trash, aquele famoso o ruim que é bom. Hoje eu tô aqui com o Wilton do canal Fora da Sala, lá diretamente de Salvador. Muito bem-vindo, Wilton. Muito obrigado pelo convite, Lucas. A gente já se conhece, tem uns 2 anos, mais ou menos. Dois anos, virtual, né? Virtual. Primeira vez, primeira não, segunda, né? A gente teve lá na CCXP, que a gente se conheceu com uma galera de outros youtubers, e agora a gente tá gravando pela primeira vez presencialmente, né? Já teve alguns outros vídeos em conjunto aí no canal, e resolvemos falar hoje de um gênero que ambos gostamos bastante, né? Que é o terror. Sendo mais específico, filme trash voltado para o gênero do terror. Na verdade, tem um filme dessa lista que vai ser o último que a gente vai comentar, que ele não é muito terror. Apesar de ser um filme bastante violento, ele vai por um outro caminho, mas a maioria é terror, né? E o filme trash é aquele tipo de filme que a gente tem prazer em assistir, aquela coisa meio que mal feita, meio simplista demais, né? Pelo menos é esse o sentimento que eu tenho. E fala pra eles aí qual foi o primeiro filme que a gente selecionou. Primeiro filme é um clássico do subgênero, né? Um clássico. Que é Evil Dead, dirigido pelo Grant Sam Raimi. Que 1981, né? O primeiro. A trilogia do Spider-Man. Que eu acho que é o filme mais comercial, podemos dizer assim, né? Do Sam Raimi? Você falou o Homem-Aranha ou o Evil Dead? O Evil Dead, que é o filme da lista que eu esqueci de citar, é o filme mais comercial do gênero trash, assim, que a gente pode comentar acha? Aqui, né? É, o mais conhecido, assim. É, eu diria que esse filme, ele ditou várias regras depois, né? Aquela coisa do grupo de amigos que vai pra uma floresta no meio do nada e tem um livro do demônio lá, que começa Necronomicon, que começa a despertar uma galera lá dos espíritos e, enfim. E esse filme trouxe depois influência para vários outros filmes desse gênero. E o que é legal do filme trash, principalmente do terror, que eles fazem um filme para assustar, né? Um filme de horror, sim, que não se leva a sério e que não gera automaticamente momentos hilários aí. Algo que Evil Dead faz muito bem. Mark Campbell é um mestre, né? Cara, Evil Dead, ele, o primeiro, na verdade o segundo é um remake do primeiro, né? E o segundo, na minha opinião, pelo menos, é um filme que não se leva a sério praticamente tempo nenhum. O terceiro já é, né, uma questão de viagem no tempo e tal. Obviamente, ele já sai dessa curva de se levar a sério, mas os três são filmes que, principalmente o 1 e o 2... Eu acho que o terceiro não é tão bom. Principalmente o 1 e o 2. O 3 é aquela coisa, né? É aquela coisa mais comicona. Mas não é tão orgânico quanto do primeiro e do segundo filme, assim. Mas é um filme que muita gente gosta, eu pessoalmente não gosto. Não, enfim. Eu acho legalzinho. Legalzinho. É um filme trash pra caramba. Mas os dois primeiros são imbatíveis. Evil Dead 2. E o número 2 também é um filme bem trash, que eu gosto pra caramba, de 1990, O Ataque dos Vermes Malditos. Um dos primeiros filmes ali que o Kevin Bacon apareceu e tomou como protagonista, né? Claro que ele já teve filmes anteriores a esse, mas esse filme fez uma projeção pro ator e também
a gente estava conversando antes que é um dos filmes mais bem aceitos pela crítica daquela época, né? Apesar dele ter essa veia extremamente trash, também é um filme meio cômico em vários momentos, é um filme mal feito em alguns casos, mas é um filme que o roteiro é redondinho, tem cenas muito populares, né? Cenas marcantes, digamos assim. Na verdade, a dinâmica do próprio grupo é bem legal, é o que dá destaque ao filme, assim. E ele se enquadra num gênero da ficção também, né? Que envolve questão de monstros e tal. E isso dá uma liberdade ao absurdo dentro do filme. E algo que é muito bacana. E é um filme que, tecnicamente, não é bem feito, né? Não é um filme... Que é característica filme... do trash. Enfim, é, eu acho que, mais uma vez, é um filme que não se leva a sério. Isso é muito legal. É uma das principais características desse filme aqui também. Justamente pelos monstros, né? Por exemplo, as minhocas gigantes, carnívoras, que fica perseguindo as vítimas lá, os seres humanos, os animais, para comer. Eles são muito mal feitos, se a gente for parar para ver. Tem algumas... Às vezes parece que é uma parada feita de pano, né? Que eles fizeram ali bem... É, mas isso é muito legal. Mas tem cenas de perseguição em que os humanos tentam sobreviver em cima dos prédios, enquanto, né, o filme se passa praticamente todo no deserto. Né, e as minhocas ficam ali rondando as suas vítimas e tem cenas muito memoráveis. Inclusive, eu acho que é o único dessa lista aqui que derivou mais 5 ou 6 filmes devido à crítica positiva do primeiro, só que infelizmente os outros não deram... Vai caindo, né? Ladeira abaixo. Muito certo. O primeiro, né, teve todo aquele fôlego de ser uma franquia original daquele jeito, mas os outros, obviamente... foram de menor qualidade. É porque um filme de baixo custo, né? Que entrou a grana no primeiro, só que a galera se empolgou com o faturamento e quis fazer o segundo, terceiro, quarto, mas infelizmente... Inclusive, estão pretendendo fazer uma série aí, viu? Eu ouvi falar ali recentemente que estão querendo trazer, inclusive, o Kevin Bacon para fazer uma participação. Talvez ele não seja um dos protagonistas, mas em breve a gente vai ter a série do Ataque dos Vermes Malditos. And no one knows what to call it. Vamos falar agora de um filme que é muito emblemático para o cinema trash, que é O Vingador Tóxico, de 1984. Famoso Toxic Avenger, é um dos filmes trash mais clássicos, mais cults aí dos últimos 30 anos, pelo menos, né? E que, como é que é a história? Resume aí pra quem não assistiu ou quem não lembra. O roteiro é uma miscelânea por completa, né? Ele conta a história de um menino que sofria bullying na escola e, indignado com aquela situação, resolve fugir e acaba se jogando num balde onde tem produtos químicos e acaba virando o Vingador Tóxico. Só que aí ele começa a lutar como um herói da cidade, protegendo... O cara vira uma espécie de Hulk deformado, porque ele era todo magrelão, nerdzão, meio bobo, e o cara se joga nesse latão de produtos químicos, e ele fica todo, né, com a cara torta e tal, e ele começa a proteger os indefesos, né? Vale ressaltar que é um filme violentíssimo, né? Violento, a forma... com que ele mata as vítimas deles, né? São várias formas diferentes e é uma mais bizarra que a outra. Tem um cara lá na academia que ele pega o ferro lá na academia, enfia na boca do cara, enfim. Então tem várias formas bem características desse gênero, né? O que eu acho que cativa o Vingador Tóxico, na verdade, é a forma monstruosa que ele tem, que as pessoas amam ao redor. Inclusive, ele até se apaixona, né? É uma coisa que e, rapaz, emoção, o bicho assim. É feio pra caramba, viu? Não é pouco feio, né? Muito feio. Feio, enfim, mas ele tem lá a força, né, de um super-humano. Ele consegue dobrar ferro, levantar a gente, levantar objeto. Então é um filme aí, se você gosta desse gênero e não, ainda não assistiu por algum motivo, esse aqui é obrigatório. E só uma curiosidade, o diretor desse filme, o Lloyd Kaufman, ele é produtor da trama. Produtor não, ele foi um dos criadores, na verdade, um dos maiores estúdios independentes, né? De filme B. Sim, conhecidíssimo. Ele é o diretor, né, desse filme aqui. É, foi a trama que foi responsável por grandes clássicos aí. Diversos filmes, né? Dos filmes trash. The Toxic Avenger is coming to your town. Look out. E agora um clássico do início dos anos 90, Fome Animal, de 1992. Esse filme é dirigido por ninguém mais e ninguém menos do que Peter Jackson, diretor de O Senhor dos Anéis, King Kong, a trilogia do Hobbit,
começou lá atrás, há quase 30 anos atrás, com um filme bem trecheira, né? Ele começou com Náusea Total, né? E depois dirigiu Fome Animal. Fome Animal. E quem diria, né, que um diretor que dirigiu um épico, né? Um épico trash. Um dos maiores. Não, é, na verdade, Fome Animal é um épico trash, cara. Não, mas eu tô falando de Senhor dos Anéis. Você tá falando de Senhor dos Anéis, mas eu tô falando que Fome Animal, hoje em dia, é considerado um ícone trash, né? Ah, todo com mundo, certeza. Se você perguntar alguém que gosta de filmes trash, ah, fala aí uma lista de 10 filmes trash. Provavelmente Fome Animal vai estar nela. Na lista dos 5 até, né? É, porque é um filme... A gente pode dizer de zumbi, né? Sim. Porque é de contaminação, é de contágio, né? Uma senhora é mordida por um macaco e contrai raiva e começa a passar ali pela vizinhança. Outro filme também que tem... Esse filme tem muita cena nojenta. Tem aquela famigerada cena da sopa, né? Não sei se você lembra, se você já assistiu. Tem umas cenas assim que vai te dar uma embrulhada. Tem um bebê mutante também. Esse bebê aqui, inclusive, é uma das marcas registradas desse filme. Tem aquela cena também que o protagonista pega um aparador de grama e sai, né, aniquilando os infectados. Na verdade, ele já se enquadra no subgênero do splatter também, né? Do gore e tal. Do gore, é um filme tem muito trash, gore. Que é muito bem feito, pelo menos pra mim, acho que pra Lucas também, né? Muito. Se for olhar tecnicamente, não é, mas... Sim, ele é escrachado porque, né, é aquela bagunça. Visualmente, o filme é uma bagunça porque é braço voando, é sangue, é tripa, não sei o quê, aquela coisa... E o melhor de tudo, característico. É muito engraçado. É um filme é engraçado, hilário. É engraçado. É hilário. Você se diverte em diversos momentos, mesmo diante de toda a podreira que você tá vendo. Mas ele tela. É engraçado justamente pelo absurdo. Você vê tanta cena absurda, tanta coisa assim, fora do comum. Você fala, oh, não é possível que eu acabei de assistir. Você dá risada com aquele absurdo, cara. Isso é genial. Peter Jackson fez um clássico. Party's over. Vou falar agora de um filme que passou na Sessão da Tarde, eu acho que umas 70 ou 80 vezes, né? Se chama A Coisa, mas não é A Coisa It, não. Ah, é. Toma cuidado que a gente não tá falando de It e nem o Enigma de Outro Mundo, né? É A Coisa, o título nacional, que o título em inglês é The Snuff. É um filme de 85, tem essa data na cabeça e conta a história de uma galera que, né, é de um sorvete, né? É um sorvete que a galera toma... E começa a passar por algumas mudanças internas e o corpo vai se apodrecendo. Oh, que mudança, né? E o legal é que ele tem um fundo crítico que fala muito sobre a questão do consumismo, né? De como as pessoas Exatamente. São bitoladas pelo que a mídia informa. E elas começam a consumir de forma exacerbada isso aí. A premissa, como todo bom filme trash, é absurda e é cômica pra caramba, né? Você pensar que um sorvete, né, que a galera tá comendo é... por vício mesmo, consumindo pra caramba, começa a comer o pessoal de dentro pra fora. Eu tava conversando, né, com um amigo meu sobre esse filme ontem, que ele tem as soluções mais absurdas, assim, mas Sim. No fundo tem um fundo crítico muito interessante. É, não, tem essa questão do consumismo, né, desacerbado, sem freio, mas também tem cenas muito marcantes e uma das coisas mais memoráveis desse filme são as interpretações. As interpretações tem umas ali que são bizarras, são mal feitas. Terríveis. Que também, né, a gente costuma ver nesse tipo de filme e aqui não é diferente. A gente tem umas atuações terríveis. Inclusive, quem ainda não assistiu A Coisa, tem no YouTube completo, se eu não me engano. Tem. E o número 6 da nossa lista é um filme que eu falei que é trash, mas não é de terror. Talvez seja o único dessa lista que não seja de terror. Tô falando de um filme, inclusive, recente, de 2015, chamado Turbo Kid, que o nosso queridíssimo Wilton não chegou a assistir, mas vá assistir, tá? Ó, lembrando, ele só não assistiu esse, hein? A galera fala, ah, mas o cara não assistiu. Esse filme aqui, primeiro, né, apesar de ser 2015, ele é uma homenagem aos anos 80. A música, anos 80, o visual, anos 80, as características dos personagens, né, o cabelo, a forma de agir, anos 80 total. E no filme é como se em 1997, se eu não me engano, o mundo é pós-apocalíptico, né, a água tá escassa, e você tem muita questão do quê? De um clássico chamado Mad Max. Só que aqui, ao invés dos carros, a gente tem
pessoas em bicicletas. Aí já começa a ter cheiro. Você imagine várias perseguições ao invés de carro a 120, 140 km por hora, perseguições de bicicletas. E o melhor de tudo, cara, melhor de tudo, esse filme é violento. É violento pra caramba. Se você começa a assistir um filme, você vai ver um trailer ou um assunto, você fala, ah, esse filme é bobinho, mas não. Tem várias cenas assim de, ó, derramamento de sangue. É um filme que passou no Festival de Sundance, inclusive, né? Foi um festival que não costuma passar filmes nesse formato. Passou em vários festivais, passou em vários festivais. É um filme que hoje foi utilizado, né? Apesar de ser um filme recente, ele já é considerado um clássico cult. Até pouco tempo atrás tinha na Netflix, não sei se ainda tá por lá. Mas é um filme que é divertido também, tem várias cenas cômicas. Em certos momentos ele consegue ser dramático também, tem vários personagens. Tem uma atuação ruim ou outra que não é tão legal assim, tem. Que é clássico trash, né? Mas filme que vale muito a pena. É, viu? Que tá dentro do conceito, porque é um filme, como a gente já falou aqui diversas vezes, que não se leva a sério, mas tem uma mensagem importante pra passar ali, né? Tem, claro, porque justamente pela questão de você... preservar a natureza, né? Racionamento de água, todas essas questões estão envolvidas, inclusive questões de tecnologia também estão nesse filme aqui. É sensacional. Bem, galera, é isso aí. 6 filmes trash que a gente gosta pra caramba. E agora eu quero ouvir de vocês. Tem algum filme trash que você gosta, que você ama, ou vários deles? Ou você é da galera que não suporta sentar pra assistir aquele filme trasheira? Então deixa aqui nos comentários. Wilton, valeu demais sua participação. Ajudou muito no roteiro, na seleção... dos filmes também, então valeu demais, cara. Eu pensei em botar mais uns 10 filmes, né? Só que ia ficar um vídeo, sei lá, de uns 30 minutos. Com certeza esse vídeo aqui já deve estar grande pra caramba, né? Então se a gente colocasse mais o vídeo, pelo amor de Deus, né? Não ia ter fim. É, e principalmente quem gosta, né? Desse filme. A gente gosta de vários outros, né? 10, 15 aqui. Eu pensei em outros, pelo menos 5 filmes trash. Talvez uma futura lista, talvez a gente possa gravar uma parte 2 futuramente, nem que seja à distância. Coloca aí nos comentários se vocês gostaram do vídeo. Vamos fazer uma meta? Vamos fazer uma meta? Se esse vídeo aqui, quando esse vídeo aqui chegar em 2 mil likes, a gente faz a parte 2. Pronto. 2 mil likes. Combinado. Chegando em 2 mil likes, a gente já começa a providenciar a parte 2. Então, gostou? Bota aí no já tem o roteiro like. Até pronto, viu? Depende de vocês. Depende de vocês. Então, valeu, cara. Até a próxima. Obrigado. Pessoal, se você... Ah, inclusive, vai lá no canal do Wilton, Fora da Sala, se inscreva, é um canal muito legal, indico bastante, o cara entende pra caramba. Se você ainda não é inscrito aqui no Refúgio, se inscreva aqui embaixo, clique no sininho pra receber todas as notificações e deixe o seu like. Atingindo 2 mil, a gente providencia a segunda parte. Parte 2. Beleza? Grande abraço e até mais.